Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então pessoal, nesse vídeo eu vou falar para vocês 7 lições que podemos aprender com a história do rei Salomão. Então, hoje vamos falar sobre a Bíblia e como ela pode nos ajudar a ter uma vida mais próspera. Muitas pessoas imaginam que a Bíblia é um livro usado apenas para conhecer Jesus, para conhecer a Deus, para ter a salvação da alma. Mas a Bíblia tem diversas lições que, se usadas com sabedoria, podem transformar a vida de qualquer pessoa. Então, pessoal, a história do rei Salomão foi contada em Provérbios, Salmos e Eclesiastes. E uma curiosidade, pessoal, é que se você folhear a Bíblia do início ao fim, você vai encontrar as palavras dinheiro e riqueza mais de 2.000 vezes. E é nos trechos de Salomão que você vai aprender as maiores lições sobre riqueza. E você já ouviu falar do rei Salomão? Eu acredito que sim, que você tenha ouvido falar do seu grandioso templo. E o rei Salomão viveu há 3.000 anos atrás, mas os seus conhecimentos sobre dinheiro e riqueza são bastante atuais. O rei Salomão foi considerado o homem mais sábio que já viveu. Em sua época, ele era bastante procurado por governantes em todo o mundo, por causa da sua sabedoria e do seu discernimento. E a primeira lição está em Provérbios, capítulo 4, versículo 4, que diz: as mãos preguiçosas empobrecem o homem, porém as mãos diligentes lhe trazem riqueza. Apesar desse versículo ser bem explicativo, você precisa entender que apenas cruzar os braços e esperar que Deus te faça rico não é uma decisão inteligente. Você precisa entender que você precisa agir e buscar, e Deus te guiará através de pessoas e situações. Entenda que o ato de orar e buscar a Deus é muito importante, mas você também precisa agir e não ficar esperando apenas que Deus faça sua vida prosperar. A sua prosperidade depende de você. E a segunda lição, pessoal, está em Provérbios, capítulo 22, versículo 9, que diz: quem é generoso será abençoado, pois reparte o seu pão com o pobre. Então, pessoal, para que você possa ter abundância, você precisa doar aos pobres. Ou seja, você precisa repartir o seu pão com os mais pobres. E se você tem dificuldade com isso, saiba que você está perdendo as bênçãos de Deus. Então, seja generoso e você terá abundância. E a terceira lição, pessoal, ainda está ligada à generosidade. Então, quem pratica a generosidade, a sua vida prosperará. E a lição número 3 está em Provérbios, capítulo 11, versículo 24 e 25, que diz: a quem dê generosamente e vê aumentar suas riquezas, outros retêm o que deveriam dar e caem na pobreza. O generoso prosperará. Quem dá alívio aos outros, alívio receberá. Então, pessoal, pratique a generosidade e Deus te dará 3 vezes mais isso. Muitas pessoas imaginam que, se elas doarem, esse dinheiro será usado para vícios e diversas coisas ruins. Mas saiba que Deus está vendo que você deu de coração. E você não é culpado pelo erro das pessoas. Você fez a sua parte e Deus fará a sua vida prosperar. E a quarta lição que podemos aprender com Salomão está ligada à sabedoria, em você buscar sabedoria. E está no livro de Provérbios, capítulo 17,
versículo 16, e diz assim: De que serve o dinheiro na mão do tolo, já que ele não quer obter sabedoria? Então, pessoal, para você obter a prosperidade, você precisa obter sabedoria. Não adianta você ter bastante dinheiro e não saber usar esse dinheiro, ou seja, não ter a sabedoria de usar. Você precisa buscar a sabedoria daquelas pessoas que já passaram pelo processo e hoje são muito ricas e têm a prosperidade. Não adianta ter bastante dinheiro e não saber usar. Dinheiro na mão de quem não sabe usar, isso pode se tornar um problema. Você certamente já ouviu falar de pessoas que ganhou milhões na loteria e hoje está pobre. Então, o dinheiro é preciso ser usado com sabedoria e eficácia. E a quinta lição para termos uma vida mais próspera está em Provérbios capítulo 15, versículo 22, e diz assim: Os planos fracassam por falta de conselho, mas são bem-sucedidos quando há muitos conselheiros. Segundo o rei Salomão, você até pode enriquecer sozinho, mas você sempre vai precisar de alguém. A sua abundância, a sua riqueza parte de você. Mas se você cercar de pessoas que já são ricas, que pensam positivo, você certamente alcançará mais rápido a sua vitória. E a sétima lição também está no livro de Provérbios, e está no capítulo 14, versículo 23, e diz assim: Todo trabalho árduo traz proveito, mas o só falar leva à pobreza. Então, pessoal, não adianta você só falar, você precisa buscar aquilo que você quer. Não adianta você ficar de braços cruzados esperando as coisas cair do céu. Você precisa trabalhar e trabalhar arduamente. A palavra árduo significa ter foco naquilo que você quer e buscar. Para você ter uma vida mais próspera, você precisa buscar ter um plano e seguir esse plano que você quer. Então, para você ter a riqueza, você precisa buscar e trabalhar. E ainda sobre trabalho árduo, eu trago o livro de Eclesiastes, capítulo 10, versículo 10, que diz assim: Se o machado está cego e sua lâmina não for afiada, é preciso golpear com mais força. Agir com sabedoria assegura o sucesso. Se você quer alcançar a sua liberdade financeira, você precisa afiar o seu machado. Você precisa ter um plano na sua mente para que você possa alcançar isso mais rápido. Se você não tiver esse plano, você demorará mais tempo de alcançar a sua liberdade. Isso que é afiar o seu machado. Você precisa ter a sua mente próspera para que você possa alcançar mais rápido a sua liberdade financeira. Então, pessoal, chegamos à sétima e última lição que podemos aprender com o rei Salomão, e está em Provérbios capítulo 19, versículo 15, e diz assim: A preguiça leva ao sono profundo, o preguiçoso passa fome. Então, pessoal, esse versículo é muito poderoso e quer dizer para você assim: você precisa buscar, você precisa deixar de preguiça, porque o preguiçoso passa fome. Para você colher, você precisa plantar. Então, larga de preguiça e vá buscar o seu sucesso, porque o seu sucesso depende de você. E se você ter preguiça, você passará fome. Não adianta você ficar reclamando, se lamentando, e você não vai buscar o seu sucesso. Não adianta reclamar, ficar se lamentando das coisas. E também não adianta você orar e buscar a Deus e esperar que Deus faça a sua vida prosperar. Você depende de você. Você que precisa buscar, pois Deus gosta de ação.
ele não gosta daquele que é preguiçoso. Se você orar e ficar apenas esperando por Deus, saiba que Deus não fará por você isso. Então você precisa buscar o seu sucesso. O seu sucesso depende de você. E essas são as 7 lições que podemos aprender com a história do rei Salomão. O rei Salomão foi muito sábio e deixou essas dicas para que possamos refletir. E se você gostou desse conteúdo, deixe o seu like para fortalecer e se inscreva no canal se você não for inscrito. Eu espero que você tire muito proveito dessas lições, que essas lições possam fazer a sua vida prosperar, porque Deus está contigo, mas você precisa agir para que Deus possa te ajudar. Então, vá em busca do seu sucesso, vá em busca da sua prosperidade, e isso depende de você, e Deus irá te ajudar. Gostaria aqui de agradecer a todos que ficaram até o final. Muito obrigado de coração, eu espero ter ajudado. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!